You say that something's got to give. You say it's one way to live. Yet you sit. Entre trilhas, estradões, flores, espinhos, medo e um excelente café da manhã para repor as energias, conseguimos cumprir o nosso objetivo de fazer os 80 quilômetros. Cinco da manhã, estamos saindo para mais um pedalzinho. Pedal de que a gente deve fechar em torno de 80 quilômetros hoje, onde a gente vai trazer para você um pouco da Caatinga. A Caatinga, ela tem o poder de nos mostrar algo extraordinário, e a gente vai mostrar isso aqui para vocês. Aproveite, já deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, e vamos nessa. Estamos vivendo o período da primavera. As estações do ano acontecem por causa da inclinação da Terra e dos movimentos de rotação e translação. O semiárido do Nordeste não tem as quatro estações definidas. Mesmo assim, algumas árvores florescem nesse período, causando um contraste belíssimo na Caatinga. Tá, meu amor? Não, era pra botar aqui. Vamos seguindo aqui, onde a gente vai passar ali na pedreira, que a gente chama de pedreira.
e depois vamos pegar a estrada principal, o estradão, que vai nos levar até o Esfomeado. Chegando lá, a gente vai tomar aquele café, que lá é a metade do pedal, uns 40 quilômetros, e depois a gente retorna. Vamos pegar aqui o estradão principal, que vai dar acesso ao Esfomeado. Tuesday, I first met you far and wide. How could I forget you, bright? When you told me your name. Tell your favorite number was this spell I'm under staring at the most beautiful girl. I wouldn't wanna figure this out with anyone else but you. I know you're lonely, but this song will have to tell. I searched for my whole life with love so true, despite the distance. I'm right. Hoje o sol é pra cada um. São 8 da manhã e o sol tá desse jeito. Chegando aqui no Esfomeado. Então a gente vai tomar aquele café. Vamos gastar o mínimo de tempo possível para energia. Isso, vamos repor e depois retomar a outra metade, né? Ninguém é de ferro, porque só na água não vai não, né, amor? Oh. Ah, porque tá focando. Eita! Vamos lá, gatita, você tá muito bem. Eu acho que a gente merece, né? Olha só. E tá chegando mais, ó. Tá chegando mais, ó. Aqui, seu Jos aqui não brinca, não. A pergunta é, aonde é que a gente vai achar tanta fome pra comer essa comida toda? Acha? Eu duvido. O pior é estar tá panturrado de comida e não poder pedalar. Walking through the garden, running with your hand in mine. And sunset upon our faces, heartbeats, we're changing paces when you said you'd be mine. Figure this out with anyone else but you. I know you're lonely, but this song will have to do. I searched for my whole life for love so true, despite the distance. I'm right here with you.
60 km, Catita, debaixo de um sol escaldante. Como é que você tá? Só os pés tá doendo. Os pés tá doendo? Por que tá doendo? Sapatilha nova, né? Ah, sapatilha apertada. É. É só uma dica aí, pessoal. Você que vai... que clipou e tá treinando com a sapatilha. Meu doce. Use meias mais finas, que favorece pra você amaciar a sapatilha sem você se machucar tanto. Essa é uma dica. E mais na frente a gente vai dar uma dica de ouro para você que é iniciante, para você que não tem costume de fazer pedais longos. Fiquem ligados aí, continue no vídeo, que a gente vai dar uma dica de ouro para você se desafiar. Magnolia, I know they stole ya heart when we were young. You had big dreams to be a fashion queen and leave your mark. I hope life doesn't bring you down. You probably learned what you do comes back around. Most of all, I pray your heart has found its way to fly. 'Cause we're just kids staying young until we die. Hey there, Justin, you still dancing? Could always move your feet to any music. You just smile and then feel the beat. Estamos prestes a terminar nosso pedal aqui. A gente vai dar uma dica de ouro a você que está começando, a você que nunca fez longa distância. Então assim, quando a gente começa aos poucos. Faz 15, 16 e tem aquela vontade, aquela ansiedade de fazer 30, depois fazer 40, 50 e aí vai. A dica que a gente vai deixar para você é o seguinte: se você quer fazer os três dígitos, uma coisa que a maioria dos ciclistas almeja, vá aos poucos. Se você consegue fazer 30 com qualidade, faça 50, depois suba para 70 e depois você chega aos 100. Essa é a dica que a gente deixa, porque a gente não nasce caminhando, né? Tem todo um processo. E o ciclismo é a mesma coisa. Ele é fantástico porque a gente sempre se desafia. Um se desafia a fazer 100 km, outro 50. Um se desafia a subir uma serra, a zerar uma serra. Outro se desafia a conseguir subir. E aí vai. Há uma infinidade de desafios no ciclismo. É por isso que ele é um dos esportes onde a gente mais cresce com relação ao psicológico. Ele mexe muito com o psicológico e a gente sempre vai se sobressaindo através dos nossos desafios. Fica a dica aí, para você que não segue a gente no canal, siga. Espero que você goste do vídeo, deixe seu like. Most of all, I pray your heart has found its way to fly. So we're just kids staying young until we die. No matter what you do, don't ever lose the spark I saw in your eyes. The world try and say you're the type I can't erase, but dreams only need what's inside. When the going gets hard, you lose the fight to be what you know you're meant to be. Take a deep breath. Parabéns, Catita, você que não tem tempo de treinar, mas mesmo assim se desafia. É isso aí. Hoje
que foi um pedal de uma certa dificuldade. O que, é que você poderia falar desse pedal? Foi bom, mas assim, quem for fazer esse pedal, tem que programar pra ir mais cedo. A dificuldade que eu tive foi mais por conta da sapatilha, que é nova, e ela ainda está se adaptando ainda ao meu pé, e apertou um pouco. Um pedal com dificuldade imensa, né? Onde a gente sabe que depois dos 50 separa os homens dos meninos, e debaixo do sol desse separa os brutos dos homens. Parabéns, Catita, mais uma vez. É isso aí. Rumo ao